Aí, aí, galerinha, os mercedeiros de plantão aí, ó. A bichinha vem que vem, 709 aí, só na pressão, hein, do meu amigo aqui. Bom dia a todos vocês, estão por cá na Baixada Sul. E vou estar fazendo esse registro para vocês aí, ó. Olha lá, já tô vendo um Chevrolet ali, acho que é um Chevrolet, um Jacaré. E vamos registrar tudo para vocês aí. Beleza? Olha aí, galerinha. O carro não puxa aqui. Com certeza isso aqui é contêiner vazio, porque só é toco, né, ó. Carretinha, toco. Porta-contêiner. E aí, meu amigo Henrique? Henrique queria entrar, ó. Tava pesquisando aí de entrar no contêiner aí, ó. Olha o carro que tá puxando o contêiner vazio aqui, ó. Ó, Fordão, cara. Olha aí. Fordão no puxa do contêiner vazio aqui. Lá embaixo, ó, Porto Seco. Aqui é cheio desses Porto Seco. Não sei se vai dar pra ver, que tá tremendo um pouquinho. Porto Seco lá, tá vendo os contêiner lá no fundo, ó? Tá tremendo um pouquinho, né? Olha aí, o Fordão no pega aqui de Santos, aqui do contêiner vazio. Bom dia. Ó, tem até o vale pedágio ali que o meu não tem. Olha aí, eu vi um jacaré ali. É claro que tá naquele, na baixada não tem como, né? Tem que ter umas avarias. Vamos que vamos, tem mais, tem um jacarezão ali. Vamos registrar tudo pra vocês aí. Olha, galerinha, o jacarezão já tá no contêiner dois eixos. Eu já não sei se é vazio, não manjo. Acho que dois eixos já dá pra pegar o contêiner cheio, né? Ó, aqui atrás do Porto Seco aqui dá pra ver, ó. Tá vendo, ó, os contêineres aí empilhados um no outro. Olha o jacarezão. Ixi, a bateria tá protegida, hein? A bateria. Botou um zoom ali. É claro que tem os novos também, mas aqui a pegada é pra mostrar os caminhões mais antiguinhos. A bateria do homem tá protegida, hein? Olha o tamanho do cadeado. Opa! Olha o jacarezão no pega, no puxa do container aí, ó. Esse aqui tá bem seguro, até a boca do jacaré tá travado pro bicho não comer, beber água. Olha aí, jacarezão aqui na baixada. Tem bastante. Ali pra trás eu vi ali uns dois ou três ali, jacarezão. O ruim é que a marisia come tudo, tem que ter um cuidado, jogar um óleo, uma lubrificada embaixo, bater um óleo, porque senão come. Aqui outra empresa aqui de Porto Seco, ó, de um lado a Porto Seco, outra aqui também é Porto Seco, e vamos que vamos. E aí, galerinha, a muriçoca no puxa do contêiner aí também, ó, a muriçoquinha. Ah, moleque, quem falou? Muriçoca tem em todo lugar. É, galerinha, o ferrugem come as muriçoca, viu? Dá dó, viu? Olha aí. A muriçoca no puxa do contêiner aqui, ó. Ah, moleque, esse é, acho que é só contêiner vazio, que é toco, né? Um eixo só, né? Olha aí. O problema é que o ferrugem tem um arrebite aqui na bichona, hein? Olha o arrebite. Olha o arrebite aí, Vanderlei. Olha o arrebite. Tem outro aqui. Esse aqui é eixo duplo. Ó, só, aqui é só as muriçocas e dá pra frente é jacaré. Aqui. Tudo no puxa do contêiner aí, ó. O pessoal tá chegando, teve um que já chegou ali, disse que já vai ligar o caminhão. O ruim é a marisia, né? A marisia acaba com os caminhões, rapaz. Você tá doido. Né? Ó lá, o tiozinho vai lá pegar o brutão dele e vai trabalhar. Vocês falam que não roda, ó lá. Ele já falou comigo, tá lá em cima do caminhão lá, o azul lá, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí, ó. Muriçoca. No puxa do contêiner aqui. Na baixada. E eu gostei desse. Esse aqui tá só no arrebite. Aí, ó. Quem falou que não via? E aí, galerinha. Acabei de sair aqui do cliente. Olha o jacaré. Olha o jacaré na pegada aí, hein? Ah, moleque.
os caras na pegada aí. Todos aqueles caminhões tá rodando, hein? Vire à direita na Avenida Nossa Senhora. Avenida Nossa Senhora de Fátima. Radar pra todo lado. Tem placa aqui que não pode caminhão, mas... caminhão todo lado aqui que eu tô vendo. Faixa muito estreita, o busão fica querendo passar aqui, mas não dá pra ele passar. Posso fazer nada. Ô Flores Bela, me ajuda aí, hein? Chegar lá na Floresta Encantada. Vamos que vamos. É, daqui tá um pouquinho longe da casa do Vanderlei, né? Porque você desce a serra, aí tem Cubatão, tem Santos, depois tem São Vicente, Praia Grande. E o meu amigo já mora quase na divisa já de Peruíbe. Mas vamos que vamos. Vamos tirar o homem da cama. Tomar um café lá, nosso amigo Vandeco. Põe água no feijão aí, Vandeco. Põe água aí, meu jovem. Tô chegando, hein. Vamos que vamos. E aí, galerinha do canal Estão Por Cá. Floresta Encantada City! Estamos aqui na área do nosso amigo Vanderlei Ribeiro, serviço de vértices. Tá aí com seu Renaultzão aí, ó. Você vê como que é. Encontrei ele no meio do caminho, nem precisei chegar na casa dele. Já encontrei ele no meio do caminho, já trocamos aquela ideia. E vamos lá tomar um cafezinho, né? Gostoso. Aí sim, ele falou até pra me almoçar, mas... quem sabe? Acho que não, hein? Subir a serra aí que... Correr pra próxima amanhã, né? Semaninha começou abençoada, graças a Deus. Servicinho foi facinho. Vamos que vamos, vamos que vamos. Fordão. Beleza, galerinha? Mais pra frente nós registra aí o nosso amigo Vanderlei. Estamos por cá, hein? Itaiaém e ao palco.